Vamos lá, rapaziada. Estou em Simplício Mendes, no Piauí. O encontro aqui do bonde do Brasil. E ele, o astro Henry Freitas. Hoje vai ser em Floresta, né? Aqui pertinho de Simplício Mendes. Floresta do Piauí. Tem bonde do Brasil e Henry Freitas. Chama. Fala, rapaziada, inscritos no canal. Nunca mais a gente tinha feito um vídeo assim, visitando as cidades. Hoje nós estamos em Floresta, no Piauí. Vai ter show hoje aqui com bonde do Brasil e Henry Freitas. Tem outras atrações, mas eu não estou sabendo ainda quem são. Mas eu vou mostrar para vocês aqui a montagem dos equipamentos. E à noite a gente vai gravar, logicamente, o show, a apresentação da banda Bonde do Brasil, pra gente postar aqui no canal TV Chico Cobra d'Água. Eu tô até devendo vídeos no canal. Fazia tempo que não passava assim, sem postar um vídeo todo dia. Eu acho que tá com uns 3 a 4 dias que a gente não posta vídeos no canal, mas a gente já tá voltando aqui para postar para vocês. É a montagem dos equipamentos da banda Bonde do Brasil, a passagem de som, e à noite a gente filma os melhores momentos do show do Bonde do Brasil. Aí o Borrachinha, o motorista, mais ali na frente está o ônibus do Henry Freitas, e aqui é o centro da cidade de Floresta, no Piauí. Uma cidadezinha pequena, mas bonita, cidade de Floresta, no Piauí. Vamos lá, vamos olhar ali o palco, o local do evento. Aqui é o local, galera, onde vai acontecer a apresentação do bonde do Brasil. Vou mostrar o palco aqui. A galera tá vindo aqui passar o som, organizar os equipamentos para noite, tá tudo ok. Galera da produção do Bonde do Brasil e do Henry Freitas já estão aí se organizando. E aqui o centro da cidade. Aí já tudo organizado. É aquela típica festa do interior. Floresta do Piauí. Se tiver alguém aí vendo esse vídeo que seja de Floresta, pode comentar aí embaixo também, nos comentários. Deixa o like, se inscreve. E tudo certo, galera. Só agradecer pela audiência de vocês aqui no canal. Aproveita e se inscreva aí. Você que está vendo esse vídeo já veio aqui nessa região de Floresta do Piauí. As bandas estão hospedadas em Simplício Mendes. É a cidade que fica próxima daqui, a 50 quilômetros. E as bandas ficaram hospedadas em Simplício Mendes. Aí o palco onde vai acontecer as apresentações. À noite a gente mostra para vocês o show do Bonde do Brasil. Como é, Lela? Vai passar o som não, Lela? Vai não, aí tá demorado. Tá demorado? O melhor do Nordeste você vê aqui. Inscreva-se no canal TV Chico Cobra d'Água. O canal do Nordeste. Cada vídeo uma emoção diferente. TV Chico Cobra d'Água. O Nordeste se encontra aqui.